vocês rapidamente, para quem não conhece ou para quem já conhece, a nossa linha de DVDs que a gente vende pela internet, né, que já é um sucesso, já são mais de centenas de videoaulas vendidas em formatos de DVD, e também temos o formato por download, onde a pessoa ela pede, a gente envia no e-mail, tá? Então rapidamente vou passar aqui, ó, o forró, nós temos o volume 1, forró, que é a base de tudo, depois temos forró volume 2, forró volume 3 e temos o forró volume 4, ok? Depois nós temos aqui, ó, bolero 1, bolero 2, bolero 3 e bolero 4 também, que é sensacional, esse aqui é nosso carro-chefe, vendemos muito. Aí pra galera do samba, a malandragem, nós temos o samba de gafieira tradicional volume 1, volume 2 e temos agora o último volume 3, tá? Aí pra galera que é mais avançada no samba, que já quer uma coisa mais forte, que nem aqui eu tenho, ó, gancho redondo, puladinho, rotina obrigatória, pica-pau, aí já vai esse aqui que é o samba de gafieira edição especial volume 1 e o samba de gafieira especial volume 2. Pra finalizar nós temos sertanejo universitário volume 1, rock soltinho também volume 1, cada DVD tem 10 figuras, tá? Cada DVD mais de uma hora e pouco de aula. O Zouk pra galera do latino e a gente fecha aqui com a salsa, beleza? Quanto que é esse investimento? Apenas R$35 cada DVD ou download por arquivos. E aí você entra em contato comigo pelo site, que é o www.estudiodançafransrocha.com.br, ou também no meu WhatsApp, que é até mais rápido, que é o 11 991608691. Só não dança quem não quer, beleza? São as videoaulas de Franz Rocha, para você seguir lá. E roda aí um passinho para vocês. Vai lá! Beleza, galera? Então vamos lá. Vamos começar agora com Samba de Gafieira volume 3. Beleza? E vamos aprender um passinho muito legal, que é o S pela frente. Pela frente pela dama e por trás pro cavaleiro. Beleza? Vamos lá. Começando no passo básico, que vocês já aprenderam no volume 1 e o cruzadinho também, certo? Vamos lá. 1, 2, 3. Tiradinha no gancho. 1, 2, 3. Vamos fazer um cruzadinho. 1, 2, 3. É agora que vai começar o passo. Na segunda parte do cruzadinho agora, eu vou fazer 1 e não vou virar para lá, vou ficar aqui mesmo, ó, 2. E vou fazer a dama pisar no 3, conduzo ela para avançar com a esquerda à frente e eu vou com a direita na minha diagonal aqui, ó, 3. Nesse momento, gente, é que vai começar o S. O S também já foi ensinado, o S por trás, né, no volume anterior. Agora eu vou fazer o por trás, que você já sabe, e a dama agora ela vai fazer pela frente, ó, virou o quadril, pisou. Pensando agora, entendendo que o S é o quadril que está virando. Vamos virar o quadril, ó, 2. E vamos virar o quadril, 3. É bom ter essa relação sempre do quadril com quadril. Eu vou parar por aqui no 3, mas vou passar de novo com mais calma. Tirando num balanço, pisou e saiu. Vou fazer desta posição aqui, para a galera tá vendo lá. Ó, básico, 1, 2, 3, tirou. 1, 2, 3. Olha agora o cruzadinho. 1, 2, 3. Tá vendo agora no cruzado? Eu não vou pisar o segundo tempo virando. Eu faço 1, não viro pra cá. Eu trago peso, ó. 2. Conduzo a dama. 3 pra pisar. Olha agora, meu peso na direita, peso da dama na esquerda. Vamos virar o quadril que leva a perna, ó. 1. Vou virar pro outro lado. 2. Vou finalizar agora por causa do meu espaço, ó. 3, já estou de frente para a dama, chamo ela para juntar, ó, juntamos, é o balanço, já foi passado, passou o peso, saiu, e 1, 2, 3, mais uma vez.